Fala galera, mais um vídeo aqui. Hoje tem um Cobalt 2015. O cliente está reclamando que quando ele vira para a esquerda ou para a direita faz barulho, faz tipo um rangendo, né? A primeira coisa que a gente olha é o que? As bielitas. Se as bielitas não estiver rangendo, nós vamos trocar o coxinho do amortecedor. Esse rolamento aí, ó, esse rolamento ele trava e faz a mola vibrar. Aí faz brrr. Aí nós procura comprar a peça original, ó. GM, peças genuínas. Olha o rolamento velho aí, ó, com folga. Tá vendo? Aí faz o carro ficar vibrando na hora que vira o volante. Mais uma dica aí rápida e eficaz pra nós aí cada dia. Valeu, amigo reparador. Tamo junto. Dá um joinha aí, Toninho.